Oi, gente, não liguem aqui para a aparência da pessoa, gente, porque tá uma coisa meio insuportável de calor. Eu acabei de tomar meu segundo banho do dia, tomei banho de água fria e já tô aqui suando de novo. Já é a noite, já deve ser umas 8h30 da noite agora. Gente, o Daniel tá dormindo no colchãozinho ali na sala e ele tá tossindo muito. E eu tô na dúvida, assim, ele tá bem suado, sabe? Eu tô até na dúvida, assim, deixa o ventilador ligado, deixa o ventilador desligado. Tá meio insuportável ficar com o ventilador ligado, porque desligado, né? Por causa do calor, tá muito quente. Eu tô aqui conversando com vocês agora, gente, eu tô sentindo um mormaço, assim, em minha volta, tá bem quente. E por outro lado, eu tô com medo de deixar o ventilador ligado por causa da tosse dele, porque acaba ressecando, né? O ventilador resseca bastante. Enfim, ele tá no cantinho ali no chão, né? O ventilador tá ligado, mas não tá pra ele, assim, tá voltado pro ambiente. Enfim, não sei o que que eu faço, mas por enquanto ele tá lá suado e o ventilador está ligado. Não sei o que fazer. Eu queria até que ele acordasse. Acho que eu vou dar uma mexidinha nele para ver se ele acorda, para eu dar um banhozinho nele, para ele ficar mais confortável. Eu, pelo menos, não consigo dormir, gente. É suada, muito calor, é ruim, né? Não sei o que que eu faço. Eu vou deixar ele dormir mais um pouquinho, se ele... Não sei, não sei. Depois eu conto pra vocês qualquer coisa, o que que eu resolvi fazer. Tá dormindo, dá dor de acordar e enfiar debaixo do chuveiro, né? Eu queria que ele acordasse mesmo por conta própria, para tomar um banhozinho antes de dormir de novo. Vamos ver o que que vai acontecer. Bom, gente, eu já não gravei nada, porque eu dei uma descansada básica, fiz umas coisinhas. Agora eu tava lavando os meus pincéis que estavam imundos, que tinha muito tempo que eu tava de olho neles. Eu tenho que lavar meus pincéis, tenho que lavar meus pincéis, mas nunca lavava. Aí agora me deu um clique ali, sabe? Com vontade de fazer coisa de mulherzinha. Então eu peguei os meus pincéis e lavei. Eu coloquei um pouquinho de shampoo anti-resíduo dentro da aguinha, aí coloquei os pincéis dentro, aí fui assim meio que dando umas batidinhas, chacoalhando eles na aguinha. Gente, sai muito sujeira. Muito sujeira, muito sujeira, muito sujeira. Principalmente no pequenininho que eu uso para espalhar o BB Cream. Nem tanto base, que eu não uso muita base, assim. Mas o BB Cream e o outro do corretivo estavam bem sujos. Sombra eu quase não uso, mas eu uso. Mas eu acabei lavando tudo. E aí depois eu enxaguei na água corrente, coloquei mais um dos que estavam mais sujos, coloquei uma gotinha de shampoo na mão e ia fazendo assim para tirar o restante da sujeira. Depois enxaguei de novo na água corrente, joguei as águas sujas fora dos potinhos, aí coloquei um pouquinho de condicionador dentro da água e aí coloquei tipo cabelo mesmo, fiz mais ou menos desse jeito. Aí coloquei lá, deixei um pouquinho no condicionador, enxaguei de novo e aí coloquei para secar na toalhinha, tá bem ali. Nossa, mas eles mudaram a cor assim, estão bem limpinhos. Olha só. Eu esqueci de mostrar, eles vão secar bem rápido. Olha, esse aqui principalmente, ó, ficou limpinho de novo. Ele tava imundo, ele tava marrom. E ele ficou bem macio, eles ficaram bem macios e cheirosos. Agora vai ficar bem gostoso de passar. Então tá aqui secando em cima da toalhinha limpa. E aí eu passei assim um pouquinho na toalha limpa pra ver se ainda tinha um pouquinho de sujeira. Não, a toalha permaneceu branca. Então é isso, gente. Olha, hoje eu tava esperando a visita do Lulu. Heuber comprou um monte de coisinha gostosa, as coisas que a Dalva gosta de comer. E a gente tava, eu não tava muito a fim de ficar na cozinha. Ela gosta muito de pão de queijo. Eu não tava muito a fim de ficar na cozinha. Minha cozinha é muito abafada pra fazer o pão de queijo. Aí eu pedi pro Heuber comprar. Quer dizer, eu nem pedi, ele já sabe, ele foi e comprou. Mas aí não deu pra eles virem, porque ela me falou que chegou uma visita, o irmão dela chegou lá, uma visita inesperada, que não tinha avisado. Ela não ia mandar o irmão embora, né? Mas aí depois ela vem, não tem problema não. E a gente come as comidinhas gostosas e no dia que ela vier, eu faço o pão de queijo que ela gosta. Ela gosta mais do meu pão de queijo, aquele pão de queijo liquidificador. Ela disse que não gosta muito de pão de queijo de padaria, não. Mas como eu não tinha o queijo para fazer o pão de queijo, porque esse pão de queijo é bom fazer com queijo curado, né, gente? Aquele queijo Minas, que tem aquele gostinho azedinho. Queijo mussarela não é muito legal para pão de queijo. Era o único queijo que eu tinha aí. E aí eles não vieram e é isso, gente. Meu domingo foi assim. Durante a tarde eu não fiz, eu lavei um pouquinho de roupa.
Eu já limpei a minha casa agora à tarde também para amanhã acordar mais sossegada. Tô querendo dar uma faxina no meu fogão e na minha geladeira amanhã. Vamos ver se eu vou conseguir. Hoje eu passei roupa. A gente ia sair à tarde, a gente já tava programando de dar uma volta à tarde, mas como a Dalva disse que vinha, a gente não foi, ficamos esperando, aí não deu pra ela vir também. Mas tá tudo certo, foi um domingo comum e eu tô aqui morrendo de calor. Uma coisa que eu gosto de fazer, que nem sempre eu tenho tempo, hoje eu tô assistindo muito vídeo, acho que daqui a pouco eu vou assistir mais um pouquinho ali. E é isso, então até amanhã, tá bom? Beijo, beijo, até mais. Passo rápido o negócio aqui, né? Mas algumas horas se passaram. Já dormi, já acordei, já tomei café, já lavei lá fora. Um monte de coisa aconteceu. Gente, hoje o dia amanheceu meio estranho. Tá meio nubladinho, mas tá aquela massa cinzenta assim, aquela névoa seca. E tá quente, tá calor. Tá calor. Gente, ontem Fran Adorno tava aqui em Brasília. Eu vi uma live dela, já era 9 alguma coisa da noite. E ela disse que ia ficar no aeroporto até 2 da manhã. Se eu tivesse como ir lá dar um cheiro nela, eu teria ido. Mas eu tava sozinha com as crianças. E o meu pai tava trabalhando. Eu queria muito ter ido lá pra dar um aperto nela, pra dar uma caçada nela. Quem sabe uma outra oportunidade, né? Eu tava esperando ela, eu acho que ela adiou, que foi adiado esse evento dela, né? Ou foi eu que fiz confusão na minha cabeça? Porque eu tava esperando ela em uma outra, acho, não sei se foi mês passado. E aí ontem eu tava ali de bobeira no YouTube, eu vi ela falando que tava aqui no aeroporto de Brasília e que ia ficar até as 2 da manhã e tal. Ai, que peninha. Mas, Fran, um beijo pra você, que tudo dê certo nesse seu evento aí de sustentabilidade, né? Economia doméstica, chiquérrima, parabéns. Muito sucesso para você. Gente, eu amo a Fran pela simplicidade dela, pela inteligência dela, pela capacidade dela de ser tão simples, né? Ela é muito simples. Eu gosto de gente simples, eu gosto de gente assim como ela, que não tem muito cri-cri-cri, que sabe respeitar as pessoas, entendeu? A Fran, quando eu fiz 3 mil inscritos no canal, eu fiz um negócio para fazer um vídeo diferente. Eu pedi que os meus seguidores me mandassem fotos com um cartazinho falando que me seguir e tal, tipo para fazer um videozinho diferente. A Fran, gente, ela me mandou um vídeo, eu coloquei como abertura do canal, sabe? Ela me mandou um vídeo assim falando e tal. E eu fiquei tão feliz com aquilo, porque todo mundo, eu pedi foto, ela fez questão de gravar um vídeo, sabe? Então, ela tá aí esse boom. E eu desejo que esse boom aumente cada vez mais, porque pra mim ela é muito merecedora, assim. Então, Fran, vai, arrasa. Gente, meus pincelzinhos estão sequinhos e limpinhos, olha só. Secou tudo rapidão. Gente, mas estão tão fofos. Eu até ia passar um negocinho agora na cara, mas eu não vou não. Olha esse aqui, que lindo, ó. Tá limpíssimo. Esse aqui veio lá da Itália, da Suíça, amor. Esse aqui veio da Suíça, é da Essência. Eu ganhei da Elisa Barradas. Gente, mas tá cheiroso e macio. Eu lavei do meu jeito. Foi o que veio na minha cabeça. Não sei se é assim que se lava. Eu não tava a fim de ver vídeo no YouTube, tutorial. Falei, ai, vai lavar. É pelo, vou lavar igual cabelo. E deu super certo. Tá muito fofinho, muito cheirosinho e limpo. Não vou passar nada na cara, não, gente, porque a intenção agora é botar a mão na massa. Seguinte. Ah, ontem também teve meu momento, papai do céu. Gente, que delícia, que delícia, que delícia. Fiquei bastante tempo aqui conversando com ele. E a gente sempre chora, a gente sempre. Se joga. É muito bom, gente, é bom demais. Estava aproveitando que a casa estava bem silenciosa. Foi muito bom. É uma renovada que a gente dá assim, né? Joga as coisas ruins pra lá. Atrai coisa boa pra cá, Deus vem, toca, corrige, conserta, abençoa, né? Puxa a orelha também quando tem que puxar.
Então, nada melhor do que ter a orelha puxada pelo Papai do Céu, né? Então, vamos lá, gente. Missão do dia: limpar a geladeira e limpar o fogão. Ontem à noite eu já limpei a minha casa pra já ter uma coisa a menos pra fazer. Limpei a casa e deitar pro banheiro já ontem à noite. Pra estar tá mais despreocupada hoje de manhã. Então, eu só lavei lá fora, dei uma limpada na área, que tava bem empoeirada. Gente, minha área agora, a garagem, né? Agora é garagem mesmo, gente. Nem tem como falar loja, mas eu acho que eu tô tão acostumada que eu vou continuar falando loja, porque tá cheinha. A gente, depois eu vou mostrar pra vocês. Acho que ainda não mostrei. A gente teve que colocar o sofá que tava atravessado pra cá. E aí tá o carro, tá a moto, estão as bicicletas. Então tá bem assim a minha garagem, loja, loja, garagem. Mas ela continua sendo um local de trabalho também, porque tem o cantinho do Hilbert trabalhar com as coisas dele na parede de lá, tem o meu cantinho de trabalhar, de passar minha roupa, de fazer minhas coisas no cantinho de cá. Então é um ambiente mil e uma utilidades, tá bom? Então, gente, eu vou guardar os meus pincelzinhos, vou partir pra minha geladeira agora, certo? Tô doida pra lavar o meu cabelo, eu vou amarrar o cabelo porque tá calor. E eu vou ficar abaixando, levantando, pegando coisa, lavando coisa. E eu não quero nem o cabelo me incomodando. Eu respondi uma pergunta que me fizeram, mas eu esqueci agora. Esqueci, gente. Depois, quando eu lembrar, eu volto. Eu tava com um negócio na cabeça que vocês me perguntaram no vídeo. Nossa, acho que foi no vídeo passado. Ah, lembrei. Da Wish. Alguém me perguntou assim, mas dá, tem como? Porque aquele dia que eu ensinei a colocar tudo no carrinho e depois fechar tudo de uma vez. Porque me disseram que estavam comprando uma coisa por uma coisa. Tipo, escolhi uma coisa, fechava o boleto. Escolhi outra coisa, fechava outro boleto. Então, se fizesse 17 compras, eram 17 boletos. Não, gente, pode fechar tudo de uma vez. É só escolhendo e jogando no carrinho. Joga, vai, escolhe lá tudo que você quer e vai jogando no carrinho. Terminou de escolher, você vai no carrinho e fecha no boleto só, tá? Fecha uma compra só com todos os itens. E aí não precisa tirar um monte de boleto. Coitada da moça da lotérica. E coitada de você também, se for ter que pagar pelo Banknet para colocar código por código. Pode fechar tudo num boleto só. No AliExpress também é do mesmo jeito. E é isso. Era essa dúvida que eu tinha que responder. Acho que é só essa mesmo. Se eu lembrar de outra, eu venho aqui e falo. Tá bom? Tô aqui com a toalhinha que minha mãe bordou. Que eu nem uso, guardo de recordação. Eu tinha colocado os pincelzinhos pra secar nela. Vou deixar aqui, depois eu vou dar uma passadinha de água e guardar de novo. Cala a boca, Madal, vai trabalhar agora, gente. Bom dia. Gente, tá limpinha minha geladeira. Olha essa parte aqui de cima, ela tá quebradinha. Eu sempre coloco uma bandeja aqui pra dar mais firmeza na hora de colocar as coisas. Eu limpei com o flotador, é super prático, gente. Não tem que ficar jogando água, não tem que, não dá trabalho. Eu jogo o flotador nela toda, espalho tudo. Que aí, qualquer coisa onde tiver alguma coisinha grudada, já vai desgrudando. Depois eu venho com um paninho, passo, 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 passo. Enxago o paninho, depois passo, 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 passo de novo. Entendeu? Ali na gaveta eu não mexi. Eu só dei uma organizada mais ou menos ali. Porque não tá sujo, não. Ali a gente não mexe muito, sou só eu que mexo naquela parte ali. Então já tinha dado uma limpeza ali há pouco tempo, então eu resolvi não mexer. Até porque para tirar aquela gaveta eu tenho que afastar essa geladeira para cá, tirar o bujão dali, então é um transtorno. Como eu quero ainda dar uma geral no fogão, eu resolvi não mexer na gaveta, mas ali tá tranquilo. O que tava me enchendo o saco, minha paciência, era a porta internamente, por fora também ela tá limpinha, mas eu ainda vou passar um paninho mesmo assim. E aqui, e tava muito desorganizado. As coisas estão todas aqui, ó.
Agora colocar tudo lá dentro e partir o fogão. Pronto, gente. Prontinho, tudo no lugar e geladeira limpa. Olha só, aqui eu peguei aquele meu porta-queijo que eu tinha comprado e coloquei aqui o doce, a goiabada e o queijinho. Gente, aquele tanto de queijo que eu falei para vocês que eu tinha comprado já acabou, só tem esse pedaço aí. Nem precisou congelar. Aqui eu sempre coloco essa bandejinha ou assim virada, por causa desse quebradinho aqui, com a bandejinha dá mais firmeza. Principalmente quando a gente coloca coisa pesada em cima. Às vezes não cabe a jarra de suco lá embaixo, aí eu coloco aqui em cima, mas aí eu viro a bandejinha para ficar um espaço assim melhor e coloco a jarra em cima. Ali tem margarina, leite. Ah, ficou vazia agora. Eu tirei as panelas que estavam ali. Eu vou ver o que que vai dar para aproveitar pro almoço, o que que tem que dispensar, lavar as panelas. E tá assim, ficou bem vazia. Toda vez que eu dou na faxina em geladeira, ela fica vazia. Que a gente vai juntando um monte de coisa que vai estragando, vai ficando escondido, depois a gente joga tudo fora, né? O fogão tá bem sujo, gente. Olha isso, principalmente nessa parte aqui. Porque o Davi, ele vai limpando, mas ele vai limpando só em volta daquelas tampinhas, né? Então, o meio acaba ficando sujo. Essa parte acaba ficando pra mim nos dias que eu resolvo fazer a faxina do fogão. Olha só, tem até macarrãozinho queimado. Talvez se eu limpasse o fogão todos os dias, ele não ficaria nessas condições, gente. Mas eu prefiro, mesmo assim, tendo esse trabalho um pouco mais pesado depois, deixar ele lavar, porque eu acho que faz parte da educação. Né? Então, aí coloquei aqui de molho. Vocês se lembram daquele produtinho da Acher que a gente fez, que ele é tipo sif? Só que tem muito tempo que eu não uso, ele ficou meio que um pozinho de novo. Ele era bem cremosinho, ficou tipo um pozinho de novo. Eu vou jogar um pouco aqui no fogão, um pouco muito, né? Jogar um pouquinho de água, espalhar um pouquinho, depois eu passo a buchinha ou o bombril e finalizo. Parte da geladeira, acabei de limpar a geladeira por fora. Eu não limpei ali em cima, gente. Já são 10, quase 10 e meia. Eu vou ver se eu consigo limpar ali em cima ainda e também dar um tapinha no micro-ondas. Mas o fogão já tá zerado, já limpei ele, tá brilhando. O Daniel me ajudou, vocês viram que fofo? Ele pegou a escovinha e foi passando nos cantinhos, me ajudou a colocar as coisinhas ali. Então o fogão tá trincando de limpo agora. O freezer da geladeira eu não vou limpar, a parte de cima do congelador, porque tá ok lá também. E agora a missão é lavar o chão da cozinha. Eu tô querendo fazer isso já tem bastante tempo. Aqui na sala também, mas na sala eu não vou mexer agora não, até porque eu tô sem tempo. Na sala eu vou tirar um dia só pra ela, porque tem que afastar o sofá, tem que afastar os móveis, tem que ter um certo cuidado. Eu acho até que eu vou ter que tirar bastante coisa lá pra fora pra lavar, porque eu tenho que puxar água. Não tem como levar água, se eu for lavar no caso, pra fora, porque a porta ela é alta. Eu tenho que puxar água pra um...
uma caixinha que tem aqui embaixo desses banquinhos que ficam aqui nesse balcão. Então é trabalho, então eu não vou fazer isso hoje. Talvez amanhã, se eu tiver coragem, mas pelo menos a cozinha eu quero deixar lavada hoje. Como eu já dei uma geral na geladeira e no fogão, quero dar uma geral no chão também. Já tirei aqui o tapete, a caixa de leite que estava embaixo da mesa. Vou jogar um sabãozinho líquido. Esse aqui, vou misturar um pouco de água, jogar o sabão com um pouquinho de água sanitária, esfregar com a vassoura, deixar um pouquinho rapar, jogar outra aguinha, enxaguar, vou afastar o fogão, deixa eu calar a boca, senão não consigo, daqui a pouco tem que fazer almoço. A geladeira eu acho que eu não vou tirar do lugar de novo, porque dá trabalho. Para eu fazer isso, eu preciso da ajuda do meu marido. Eu vou pegar aquela vassourinha e passar por baixo, porque ela alcança, ela consegue ir lá embaixo da geladeira, tirar o excesso de sujeira que. Sinceramente, deve estar bem sujo ali. Mas eu não vou inventar de tirar ela dali, porque sempre que eu tiro ela dali, dá trabalho para colocar de volta de novo. Ela fica empenada, ela fica balançando, então eu não vou inventar, né? Time que tá ganhando, a gente não mexe. Então deixa quietinha a geladeira, aquela boca, deixa eu trabalhar. Terminei. Tô morta, mas terminei. Tô satisfeita. Eu tô tão feliz porque, nossa, a diferença é gritante. Eu não sei se dá pra vocês perceberem. Eu também não mostrei antes, né? Mas tava bem encardidinho, gente, o piso. Agora tá brilhando, olha. Eu lavei aquilo ali também. Ainda tá com um pouquinho molhado. Lavei os trilhos ali de alumínio. Eu tinha tirado tudo aqui de baixo, esfreguei tudo, rapei, depois joguei outra água para enxaguar, rapei tudo lá pro banheiro, porque aqui na cozinha não tem ralo. Rapei tudo pro banheiro, aí tive que dar uma lavadinha no banheiro também, né? Pelo menos no chão, joguei outra água lá, rapei, sequei, enxaguei, ou enxaguei, sequei. E eu fiquei feliz porque mesmo não afastando a geladeira do lugar, nem esse armário aqui, que ele é grande, essa parte aqui do armário, eu consegui limpar bem limpadinho por baixo com a vassourinha. Ela é ótima, gente, para cantinhos assim, para lugares muito baixos, estreitos. Ela vai lá no fundo. Então, na hora que tava com sabão, eu passei com sabão. Tinha coisa embaixo, eu consegui puxar. Bom, deve ter ainda alguma coisinha ou outra, mas não tá mais imundo, né? Aí depois, na hora de secar também, eu fui com a vassourinha. Então, eu passei umas 3 ou 4 vezes a vassourinha lavando, enxaguando e passando de novo na geladeira e aqui embaixo. Tinha um monte de tampa de margarina, de pote de margarina aqui embaixo, de pote de sorvete. Ai, gente, tô contente. Minha geladeira tá limpa, meu fogão tá limpo, meu piso tá limpo. Faltou só ali em cima da geladeira ali, mas ali também é fácil, com o flotador é rapidinho. Eu vou trocar aquele forrinho, mas eu não sei se vai ser hoje não, gente. Para mim, hoje é dia de caminhada ainda. Como é que vai ser essa caminhada hoje, gente? Mas eu tô contente, tô cansada, cansei. Mas eu tô muito contente. Cansa, né, gente, essas coisas. Agora é almoço, minha vontade agora era de deitar no chão mesmo e ficar quietinha, né? Respirar, ver vídeo. Mas eu tenho almoço agora, já deve ser 11 e um pouquinho. Tem o arroz pronto, tem o feijão pronto, tem um pouquinho de frango que eu fiz na sexta. Sábado a gente. O que que a gente fez sábado? Não, sábado a gente almoçou aqui sim. Ontem que a gente comeu marmitinha. Então eu fiz no sábado. Tem frango, tem um pouquinho. Eu vou fritar alguns ovos e vou refogar uma couvezinha, gente. Tá ótimo. É uma coisa bem rápida. Eu vou sujar meu fogão de novo.
Mas já tá bom, né? Que graça tem limpar se não puder sujar de novo? Tem graça não, tem que sujar pra gente lavar de novo, vai. É? Gente, deixa eu calar minha boca agora, deixa eu terminar o meu papá. Depois eu quero lavar o meu cabelo depois do almoço, tá encebadinho e depois a gente se fala, tá bom? Um beijão. Eu não mostrei a finalização porque tinha acabado as pilhas e aí eu tava afobada pra terminar logo e se eu fosse parar pra trocar a pilha. Não ia ser legal, tá? Mas tá aí, ó. Tá tudo limpinho, todos os cantinhos limpinho, brilhandinho. O meu rejunte é preto, tá, gente? Ó, rejunte preto, não tá encardido. Tá bom? Os que tiveram coragem de tocar o dedo na ferida. Os que não inventaram absolutamente nada para estar diante dele. Os que vieram nus. Os que rasgaram as vestes e que não tiveram medo de mostrar a vergonha. Os grandes homens e as grandes mulheres da história. Os que foram realmente tocados e que se transformaram como modelos para nós, todos eles chegaram miseráveis diante do Senhor. Ninguém perfeito. E Jesus dispensou tudo isso. Mas todos aqueles que tiveram coragem de mostrar a sua miséria ao Senhor, grandes feitos aconteceram. Foi assim na vida de Madalena. Foi assim na vida de João, foi assim na vida de Zaqueu. Que envergonhado de si mesmo, não teve coragem de esperar Jesus ali, no lugar onde ele poderia ser visto e ver. Preferiu ficar lá, escondido no meio das árvores, como se fosse um bicho. Fazendo de tudo para ficar ali no anonimato. Para ver Deus acontecer na vida dos outros, os que estavam lá. Porque certamente Zaqueu estava visitado pela convicção de que Jesus não tinha disposição para os miseráveis. Zaqueu certamente pensava que aquele homem, que aquele grande profeta que estava passando, fazendo uma grande revolução em Israel, cumpria bem as regras do seu tempo, acreditando que Deus tinha predileção pelos perfeitos. Escondido na árvore, porque de alguma maneira já tinha sede de ouvir alguma palavra, mas não tinha coragem de se colocar diante. Mas eis que Jesus faz o impensável, rodeado de santos e seguidores. Deus desvia o olhar, e ao desviar o olhar, encontra aquele que ele realmente precisa encontrar. Não porque aquelas pessoas que estavam ali ao seu redor também não precisassem dele. Não estou dizendo isso. Ele está apenas cumprindo a palavra que ele mesmo disse. Que quem precisa de médico é o doente. E naquele momento, o doente estava escondido na árvore. E Jesus o percebe. Jesus o olha e diz a frase que vai mudar definitivamente a vida de Zaqueu, que vai ser um divisor de águas. O Zaqueu do passado, o Zaqueu daquele presente e para o futuro. Jesus olha para aquele homem escondido de si mesmo, envergonhado da vida que levou. Na metáfora da árvore, na metáfora de estar escondido, Deus reconhece um homem com medo de si mesmo, com vergonha de si mesmo, assim como muitas vezes eu estive, assim como muitas vezes você também esteve, envergonhado de si mesmo, mergulhado na sua misericórdia, na sua miséria, esquecido da misericórdia. Olha para ele e diz:
Zaqueu, desce dessa árvore, que hoje eu quero ficar na sua.